Fazem 103 anos que as luas não se encontram. Sinto tanto medo. Seja um número em par que eu contenho uma informação. Então pra essa missão irá me levar. Chegamos na vila oculta dos ferreiros. Rápido, rápido. Vou matar esse caçador e seus companheiros. Rápido, rápido. Escondendo minha presença, só viram quando cheguei no interior. Não me ataquem, por favor. Perceberam lua superior. Que droga, eu fui cortado. Agora é separado. Sem sua raiva de seguidor. Com prazer de carado. Cê tá se divertindo, né? Não, eu tô irritado. Sinta a eletricidade. Impacto cajado. Só obedecemos a sombra. Se corta a nossa cabeça, cê só vai nos separar. Isso é tão divertido. Nunca tinha sentido esse impacto. Não temos um ponto fraco. Não podem nem mesmo com dor. Então imagina com paz. Que alegria que senti. Alguém nos entendeu finalmente. Cansado, você é tão fraco. E chega a ser deprimente. Se preocupa com os outros, tem tempo pra ir. As ondas do som vão te quebrar. Se eu der um grito, e aí me dividir não vai me enfraquecer. Se olha pra trás e vejo eu caçando você como um falcão. Caçado, você não vai me matar infelizmente. Sorvida minha lança vai retirar meta. Isso é tão triste. Heart já com raio com a lava. Isso já tava nos meus planos. Garota, fugir de mim não adianta. Minha pastor já tô voltando. Cê tá vivo, isso não entende. Isso tudo tá me irritando. Por que que você não para de fugir? Por que que eles tão nos derrotando? O prédio destruído, a vista da morte ficou mais clara. Uma espada de chamas da memória entrar. Agora não tem como ninguém suportar. Nós quatro vamos agora isso acabar. É uma alegria, sua tristeza. Meu prazer. Se a lua no céu você for a encontrar, a dor te pulou, a fé te caçar. Mas a lua tem um lado velho e aquado. Somos derrotados. Mas se você acha que isso vai acabar, pelo jeito não adianta ser dois, até mesmo quatro. Mas não suportarão quando mais um de nós chegar. Pros que se banharem maldade, atormentaram o dó, absorvendo cada par. Minha resposta é o ódio. Uma atitude tão covarde. Só mano faria isso. Quanto maior se torna o perigo, que sorte mais forte eu fico. Não escuta nem se quiser. Eu rompi o pé. Não vai usar sua respiração. Já nunca voltaria em mim, mulher. Vai sentir o inferno. Cada golpe é uma emoção. Acho que o sentimento é o ressentimento de uma vida falsa que eu levei. Meus últimos pensamentos chegam nesse momento. Meu lado humano que eu deixei. E assim que irei morrer, sem ter um propósito, viver por si só. Meus olhos podem ver um único pote. Sobreviver ao sol. Sua tristeza. Meu prazer. Sente o raio que vai fazer. Se a lua no céu você.